E aí, meus amigos, bora fazer dinheiro? Nesse vídeo vai ter aplicativo novo, pagando no PayPal e também no Pix, que vocês vão conhecer aqui no canal em primeira mão, tá? Antes de falar mais sobre esse aplicativo, eu só peço para que você curta o vídeo, se inscreva aqui no canal se ainda não for inscrito e ative o sino de notificações. Eu posto vídeo todos os dias indicando os melhores sites e apps para você ganhar dinheiro. E eu tô querendo mandar um salve para vocês, mas vocês não estão deixando aqui nos comentários. Então, se você quer que eu fale seu nome, é só deixar aqui embaixo seu nome e sua cidade, que eu vou estar mandando um abraço para você. Agora, sem mais delongas, bora pro vídeo. Esse aplicativo é novinho em folha. O link para fazer o download dele tá aqui no primeiro comentário fixado, como vocês já sabem. É o Cashwall Pro. Ele é tão novo que ainda nem tem avaliação aqui na Play Store ainda e só tem pouco mais de 50 downloads. Está muito pouco conhecido ainda, mas eu achei esse aplicativo bem interessante. Você pode criar uma conta nele utilizando o Google. Você vai ter diversas formas de ganho nesse app. A primeira delas é que quando você fazer o login da sua conta, vai abrir essa página aqui pedindo para você colocar um código de convite. Ao fazer isso, você já vai entrar no app ganhando 50 pontos. Você pode colocar esse código aí, que é o código do canal, que está aparecendo aí na tela, tá? Se você quiser já garantir esses 50 pontos. Eu só não recebi porque o código que eu coloquei estava dando erro. Eu não entendi, sinceramente, o que é que foi. Aqui onde está aparecendo Enter Your Invitation Code, você vai colar esse código do canal que está aparecendo aí na tela, beleza? E aí você já vai entrar no app com esses 50 pontos. Se não, você pode pular e ganhar de outra maneira, mas claro que isso vai te ajudar, né? Outra forma interessante é o check-in diário, é Collect Your Daily Check-in Now. Deixa eu clicar aqui para ganhar os 25 pontos. Ok. A pontuação desse aplicativo está sendo contabilizada corretamente. Ele tem aqui algumas ofertas de aplicativos que nós podemos baixar também, ó. Igual tem outros apps parecidos com esse. Eles também têm uma função interessante aqui de vídeo, que a gente vai ganhar uma pontuação aleatória por cada vídeo assistido. Eu acho que é 10 pontos, se eu não me engano, ou é 5. Deixa eu clicar aqui de novo. Aqui nessa parte superior vai ficar as quatro principais formas de ganho também do aplicativo. Apesar que aqui em cima também tem outra forma de ganho, deixa eu clicar aqui. São outras tarefas que nós podemos fazer. Tem alguns sites parceiros como KiwiWall, WannaAds, o CPA Lead. Deixa eu clicar aqui no WannaAds, por exemplo. Aqui, além de outros aplicativos que a gente pode baixar e ganhar pontos, também pode ter algumas pesquisas para responder e outras tarefas específicas, como responder quiz, por exemplo. Todas essas opções têm uma característica de funcionamento bem parecida com essas ofertas, com esse mesmo tipo de ofertas. Você pode assistir vídeos, acho que você vai ganhar 10 ou 20 pontos por cada vídeo assistido, se eu não me engano. Também tem a roleta. Essa roleta aqui não tem uma pontuação tão alta. Para você ter a chance de girar ela, primeiro você vai ter que assistir um anúncio, né? E depois você vai girar. E a quantidade de pontos que parar é os pontos que você vai receber no app. Também tem a opção de referência, né? Indique ganho, que eu já mostrei para vocês. O qual você vai ter um código de convite para ganhar pontos convidando pessoas. 50 pontos para cada novo amigo que você convidar. E outra parte que está um pouco escondida, mas nem tanto, é essa parte de jogos aqui em cima. E aqui você vai ter vários jogos que você pode jogar sem precisar baixar eles. Aqui no aplicativo mesmo você vai conseguir jogar. Esse aqui eu achei bem legalzinho, deixa eu mostrar para vocês. A gente seleciona o jogo, não precisa instalar. Só clicar em Tap to Play Game. Vou dar o play aqui para começar. Ready? Ok. Vamos lá, simbora. A gente tem que escapar aqui desses esqueletos. Pular. Pega pontos, deixa eu ver, opa, acabei perdendo. Ready, de novo, vamos lá, começa a pular aqui, garotinho. Vamos ver se eu consigo ir melhor agora dessa vez. Eita, agora foi. Agora ninguém me segura. Agora o bicho pega. O cara tá correndo mais rápido do que o Flash. São joguinhos desse tipo, o gráfico é bom. A gente não precisa baixar, né, fazer o download, melhor ainda. A única coisa que ficou faltando aqui é que esse app ele não deixa claro a pontuação que a gente ganha por cada jogo, ou pelo menos por cada minuto jogado. Faltou essa informação. É isso que eu estou tentando descobrir aqui até agora. Se você já baixou esse aplicativo e descobriu, deixa aqui nos comentários, tá? Mas tem várias opções aqui de jogos, realmente bem interessante essa opção aqui nesse aplicativo. Finalmente, para você solicitar o saque, é só clicar nessa opção de Random aqui no canto direito. O valor mínimo que você pode sacar é de $1 no PayPal. A pontuação é muito boa, apenas 1.000 pontos. Você já pode sacar $1, né? Achei a pontuação muito boa desse aplicativo, só por isso que eu estou recomendando para vocês. Viram lá que tem algumas tarefas bacanas que dá para a gente fazer. Para conseguir sacar $5, você precisa ter 4.800 pontos.
Um valor maior para saque é 10 dólares e você tem que acumular 9.500 pontos aqui no aplicativo. A pontuação não é tão alta e os valores são bons aqui também de pagamento, tá? Esses 10 dólares você pode receber mais de 50 reais convertendo no PayPal. Claro que o PayPal vai cobrar uma pequena taxa aí. Esse aqui é outro aplicativo muito bom para a gente ganhar dinheiro no PayPal e também no Pix. O valor mínimo de saque é apenas 2 reais. Nele nós temos a opção de ganhar dinheiro tanto girando essa roleta quanto assistindo vídeos também. O aplicativo também oferece uma opção de referência, né? Indique e ganhe. Esse aqui é o código do canal, ó, que está aparecendo aí na tela. Fique à vontade para utilizar ele, se você quiser. Fazendo isso, você já vai entrar no aplicativo ganhando pontos. Você vai ganhar 200 pontos por estar usando o meu código. E quando alguém utilizar o seu código de convite, você vai receber 100 pontos também. Essa parte da roleta, esses números são meramente fictícios, porque a pontuação que a gente vai receber pode ser aleatória. Ó, ganhei 5 pontos dessa vez e nem parou no 5, por exemplo. Só para vocês terem noção. Às vezes eles podem exibir ou um anúncio ou um banner, não demora tanto assim. Também nós podemos assistir vídeos. Para você solicitar o pagamento é só clicar em Wallet. E aí você vai selecionar aqui qual o método que você quer receber, se é o Pix ou PayPal. Vai clicar em selecionar esse método. E aqui você vai colocar a sua chave Pix ou o e-mail da sua conta do PayPal e a quantidade de moedas que você quer sacar. Por exemplo, você tem que ter 10 mil moedas para sacar os 2 reais que eu te falei. O pagamento pode levar até 72 horas para cair na sua conta, né? Contando apenas dias úteis, ou seja, sábado e domingo e feriados não vai contar. Esse é um aplicativo interessante, eu prometo que vou utilizar ele mais, que eu quero trazer uma prova de pagamento para vocês. Outra coisa também bem interessante é que ele tem esse ranking aqui, que ele premia as 10 primeiras pessoas do dia que ficarem até a 10ª posição no ranking para ganhar R$1 de forma automática. Ó, veja aqui que essa galera pontuou muito e ganharam R$1. Já é outra forma de ganhar no aplicativo, você usar todos esses recursos que são infinitos, tanto a roleta quanto assistir vídeos. Isso é um ponto bem positivo, já que a pontuação necessária para saque não é tão alta assim. Se você for aqui do Brasil, é sempre melhor que você saque via Pix, porque o PayPal vai te cobrar uma taxa. E no Pix você vai receber o valor integral. E aí, curtiu o vídeo? Não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal se ainda não for inscrito e ativar o sino de notificações. Eu te desejo muita saúde e prosperidade. Nos vemos em um dos próximos vídeos e agora, bora fazer dinheiro!